terminou. Tirar aqui o magazine. Tirar o telefone sem cortes aí, ó. Tirar o zoom. Tô aqui no interior, na casa de um parente. Então tá aqui a Leviatã. Pra começar a brincadeira, como tem um pouco de vento, não sei se vai dar pra notar. Matei uma brisinha aí de leve. Comecei com o JSB de, no calibre 4,5, 16,20 grãs. Leviatã PSP convertida aí, né? Pra bullpup. Ele tá minhas traias. Então vamos lá. A distância 50 metros. Tive que vir aqui porque lá no meu antigo lugar lá tá muito ruim de ir. Eu troquei de carro, peguei o mais baixo. É ruim de chegar lá. Então tá aí os primeiros disparos. Vamos de novo aí. Distância 51.